Eu acabei de ver um vídeo aqui, passando aqui no Twitter, do Eduardo Bolsonaro, 03, também conhecido por Eduardo Bananinha. Ele foi flagrado no Catar com a esposa, assistindo o jogo da seleção brasileira, aquele jogo contra a Suíça, que o Brasil venceu por 1-0. E depois que bombou nas redes sociais essa notícia, nos jornais, nos vídeos aí nas redes sociais do Bananinha no Catar, enquanto os bolsominions estão na frente dos quartéis levando chuva do lombo, da cara, e pedindo ditadura militar, o Eduardo Bananinha hoje, ele apareceu com um monte de pendrive aí, acho que de 2009, esses pendrive, o modelo dos pendrive. Ele disse que nesses pendrive, na verdade, ele foi para o Catar, veja bem, ele foi para o Catar com um monte de pendrive para mostrar, para dizer que, ó, naqueles pendrives tem muita coisa sobre a realidade brasileira. E está no pendrive. Veja bem, então ele foi para o Catar para levar uns pendrives para poder mostrar para a imprensa internacional, para os representantes internacionais, o que está acontecendo no Brasil atual. Imagine você, nós estamos em pleno final de 2022, com as tecnologias avançadas, com plataformas de streaming, com redes sociais bombando, com a possibilidade de arquivar nas nuvens, não é? Com capacidade de você mostrar para o mundo o que você tem simplesmente usando uma plataforma streaming ou arquivando nas nuvens os seus arquivos. E agora o Bananinha diz que ele foi para o Catar para levar os pendrives. Pode uma coisa dessa? É muito cinismo, é achar que todo brasileiro é otário, todo brasileiro é gado, tipo os bolsominions que estão na frente dos quartéis levando chuva, enquanto ele está no Catar curtindo a vida no bem bom, curtindo a Copa do Mundo e pedindo para as pessoas ficarem, para os bolsominions ficarem na frente dos quartéis gritando por golpe militar. E ainda por cima, na sua narrativa, na sua falácia, no seu cinismo, ele constrói uma narrativa, a velha história da Lei Rouanet, a mamata da Lei Rouanet, aquela história da Lei Rouanet. A Lei Rouanet, ela é uma possibilidade de captação de recursos, não é uso de dinheiro público, é captação de recursos. O artista que tem acesso à Lei Rouanet, que consegue um projeto pela Lei Rouanet, ele vai captar recursos e ele vai depois prestar conta. Não é nada gratuito, de forma alguma. Mas não adianta falar isso, principalmente para os bolsominions, para aqueles que acreditam nessa narrativa golpista. O fato é que o Eduardo Bananinha está no Catar curtindo a Copa do Mundo e quer que você acredite que ele foi para lá levar uns pendrives. Repito, levar uns pendrives para o jornalista. O que é que esses pendrives tem nesses pendrives? E que cinismo grande que esse sujeito tem capacidade de levar uma história dessa, né? É preciso imaginar, né? Acreditar que todo brasileiro é otário. Mas não, nem todo brasileiro é otário. Ok? Nem todo brasileiro é otário, por isso que a maioria dos eleitores escolheram Lula para presidente do Brasil, um sinal de que não é otário. Ok?